pessoal, vamos ver o vídeo. Eu gosto de chegar em casa porque eu preciso mudar pra rua. Quando a polícia não me pegue. Nossa, a rua não tá deserta. Mas não tem nem carro. Quando tem carro, a pessoa toda tá deserta. Ai, Jesus. Estamos bastante movimentada. Ah, aquela hora de desligar assim repetidamente. Tô vendo um vídeo que até agora não consegui o primeiro vídeo que eu fiz na rua. Assim que eu saí, até agora não consegui postar. Olha as roupinhas, que lindas. Eu me sinto uma nova vitrine. Então, desci. E eu tô bem despreocupada, até filmando. O cara vai, o cara. Sim, esse aqui ele era até pedinte, essa cola. Não tava aqui, nem pra peguei já entrando. Aí, pegou. Deixa eu meter essa igreja, lasquei. Tinha fila. E a filha da pessoa tinha que ficar espaçada. E depois ele ficou olhando cada um que estava com luva ou máscara. Aí a pessoa estava com máscara batendo papo com a outra. E estava sem luva. Aí ela disse assim, ah, vou buscar lá no carro. Guarda. Aí ela correu lá e buscou no carro, sabe? Olha aí como está. Super deserto. Aí, sabe? O que aconteceu? Esperar um tempinho lá, deu até vontade de assistir, mas eu pensei, ah, vou pegar as coisas. Que tá meu cabelinho, gente? Só não, gente, que eu super pouco contra qualquer coisa, eu fico com dor de cabeça. O carro só vendeu o carro. O carro tá aí com preço. Então, eu peguei minha. Tem uma passada. Aí, né? Menino, você vê que eles mudaram, mudaram tudo ali na farmácia. Alguém dessa outra farmácia que chamava Light. Mudaram tudo lá. Eu custei pra achar minha tinta. Tava quase existindo, aí achei lá. E aumentou de preço. Era mais barato, era 4 e pouco, 5 e tanto. Mas eu levei, né? Porque depois eu não acho. Fui também no empório, esqueci de olhar no empório. Quer dizer, esqueci não, porque eu nem passei perto, né? Eu passei pela Market e depois não passei perto do empório, não. Porque eu tava pretendendo entrar na tua face, né? Vou diretaço, entro na Van Beauty, né? Ih, tá fechada ali. Entro na Van Beauty e aí. Deixa eu passar ali, não. Fusquinha, gente. E aí sai na fé. Aí vem um monte de polícia ali. Que coisa. Nossa. Eu vi um monte de polícia lá perto do mega pizza. Dois carros de polícia antes. E depois a polícia tava bem assim, um pouco afastada, mas tava perto. Eu ia ter que passar perto da polícia. Eu falei, o quê? Não vou passar, não. Vou entrar na outra rua. Vou entrar na outra rua e tudo. Aí fui lá, né? Vamos pra caramba, fui lá perto do Parque de Música. Olive Street. Fui lá, deixei o negócio do menino na caixa do correio, nem respondeu, não. Deixei lá, deixei a caixa do correio dela aberta, né? Porque cada apartamento tem uma caixinha. Tem gente que deixa pular de fora, tem gente que você entra lá dentro. Aí a caixinha dela tava aberta, né? Eu vou lá e mandei mensagem, que eu tinha deixado, disse nada. Tá ok, que problema. Isso tá tão com que isso aqui não tem, eu tenho que vender, gente. Não posso ficar sem vender, não. Jesus Christ. Que seja online, boa pessoa. Nossa, vive aí. Umas 5 pessoas que comprassem online, aí ia ajudar demais. Dá conta. Se tivesse assim, um pouco de gente só pra comprar assim, sem celular, você ajudava, né? Eu também tô com um pouco de dinheiro no banco por causa do coisa. Olha aí a rua. Se tivesse essa outra, ela super movimenta. Ai, dá depressão.
coisas que resolvi fazer. Morada ali. Meu Deus do céu. Senhor, me ajuda. Ai, meu Deus, que louco. Tchau.